Fala pessoal, beleza? Beleza? Deixa eu abrir aqui. Tem gente que me mandou umas perguntas aqui, eu vou tentar responder para vocês, tá? Não sei se vai virar rotina essa live de final de tarde aqui para mim poder dar atenção a todo mundo que fica me mandando as perguntas, mas eu devo dar alguma satisfação a vocês, né? Então, quem tiver perguntas aí, aguarde um minutinho que eu já irei verificar a todos, beleza? Enquanto eu vou abrir aqui, ó. Quem me mandou as perguntas? Deixa eu ver aqui. Será que sairemos dessa quarentena essa semana ou não? Como é que tá aí na região de vocês? Deixa eu ver aqui. Tinha colocado uma caixinha aqui, ó, de perguntas. Vamos ver aqui quem tinha me mandado perguntas. Também quem assistiu o nosso vídeo lá no YouTube, hein? Tem mais um indo pro ar agora também lá, que eu havia respondido. Deixa eu ver aqui. Caramba, MR Mamorim 22. Cris, quando esse cachorro começa com esses comportamentos inadequados, muitos abandonam. Eu sempre quis ter uma cachorrinha, não escolhi a raça nem nada, nem comprei. Nós duas tivemos um encontro de almas. Deus me mandou ela, perfeita em tudo, mesmo com alguns comportamentos meio chatinhos. É, eu postei no feed aí hoje um videozinho falando a respeito da questão aí do comportamento, né? Comportamentos indesejados de alguns cães, de alguns animais. É verdade, doutor. Tem pessoas que querem um cachorro, mas não tiram tempo para eles. Querem que sejam igual de pelúcia. Os meus, para mim, é igual filho. Eles sabem até quando estou triste. É, e realmente, os cães sentem mesmo. Eles sentem até mesmo quando a gente está triste. Percebem tudo. Deixa eu ver aqui. Oi, doutor. Adotamos a Luli, pois a Bia. Adotamos a Luli, pois amamos cachorro. E como sempre falo. É como se fosse minha filhinha, pois tem que ter tempo para brincar, passear, cuidar, principalmente manter as vacinas em dia, tudo mais. Ai, ai, deixa eu ver aqui. Quando fica. Não é apenas comprar ou adotar e deixar o animal largado quando ficar doente. Aí reclama que gastou horrores no veterinário. Doutor, doença do carrapato pega na gente? Não, na verdade a gente tem nós. Né? É, temos também uma doença do carrapato, tá? Nós também temos doença do carrapato, mas é diferente, tá? Uma doença do carrapato diferente dos humanos, tá? Que causa febre maculosa, entendeu? Então tem que evitar a infestação de carrapato. Mas a do cão é diferente da nossa. O meu tem um temperamento forte, mas é minha companhia e amo demais. O meu está com todas as vacinas essenciais no dia, toma remédio contra parasitas, legal. Doutor, meu cachorro é pastor alemão e o pelo dele cai muito. Pode ser alimentação? Pode ser alimentação. Um dos grandes fatores que fazem com que a queda de pelos dos cães caia bastante pode ser uma alimentação inadequada ou desbalanceada, tá? É sim um dos motivos que pode acabar cometendo isso, tá? Deixa eu ver aqui quem me mandou direct. Luciana, puxa pessoal, vocês me mandam áudio e eu não consigo abrir na live. Fala Luciana, tudo bem? Estamos ao vivo aqui na live. Entra aqui pra mim ou manda escrito que eu não consigo abrir áudio aqui na live. Bro, deixa eu ver aqui quem mais. Ai, ai. O pessoal me manda muita foto, manda muito. Quem tá chegando é mandando coraçãozinho. Manda coraçãozinho aí, pessoal, pra chegar mais gente aqui conosco. Isso aí. Deixa eu ver aqui quem que me mandou aqui. Minha Yorkshire tá com bafo horrível. Faço escovação e uso enxaguante bucal e mesmo assim tá fedendo. Eles também estão trocando os dentes? Fala, tudo bem? Estamos ao vivo aqui na live. Entra aqui conosco pra mim deixar a resposta pra você, senão você assiste gravado depois. Tudo bem, pessoal? Olá. Leide Rodrigues, beleza?
É, eu falei ontem, tem a live que a gente fez ontem falando a respeito das questão de hálito, tá? Não adianta você achar que você vai dar ossinho, petisco, enxaguante bucal que vai acabar com o hálito do seu cão, tá? Não vai. É igual você, imagina a gente não escovar os dentes, você só utilizar enxaguante bucal. A hora que você acabou de passar o enxaguante bucal, ele vai matar as bactérias que estão tá na boca. Mas daqui a um tempo vai voltar a ter o hálito ruim de novo. Por quê? Porque a sujeira fica no vãozinho dos dentes, fica encrostada ali. E quando se torna a placa bacteriana de tártaro, não vai adiantar. Somente a tartarectomia, a remoção física dessas placas bacterianas para que realmente acabe com esse mau hálito. Tá? Então é um procedimento cirúrgico, tanto para a gente quanto para os cães. Só que para os cães, como eles não ficam quietos, eles não sabem ficar quieto e obedecer, né? Então eles acabam não deixando você mexer. E aí você só consegue fazer a tartarectomia nos cães quando eles estão sedados com anestesia geral, tá? O Nino só me mandou obrigado. Quem me mandou aqui? Olha, isso aqui, ó. F Carla. Deixa eu mandar para ela aqui. Olá, Carla, tudo bem? Estamos ao vivo aqui na live. Entra aqui conosco, eu vou responder para você. Depois você assiste gravado, tá bom? Joana, beleza? Olha, mandou bem longo aqui. Bom dia, doutor. Aconteceu um incidente onde eu tive que pegar meu gato correndo com as mãos cheia de álcool e eu vi que o mesmo é extremamente tóxico aos gatos. Mas eu não podia deixar porque ele estava saindo para a rua. Porém, depois que eu o peguei, lavei as mãos e imediatamente peguei um pano com água e passei nele. E depois escovei bem escovado até ele ficar sequinho. Gostaria de saber se fiz corretamente e se não tem perigo mais. Eu não deixei ele se lamber no momento algum antes de limpar. Ótimo, ótimo. Pode sim. Na verdade, sim, o álcool não é tóxico aos gatos, né? Porque ele evapora rápido. Mas depende também da concentração do álcool que você passou ali, tá? O álcool gel é um pouco mais complicado porque ele fica mais pegajoso na pelagem do gato. Deixa eu. Isso. Ah, daí o álcool gel é um pouco mais pegajoso, tá? Deixa eu ver se eu entrei no. Tá aqui. Então o álcool gel é que não é mais pegajoso e aí não é interessante realmente para os gatos, tá? Tem que tomar cuidado. Mas ele não vai chegar a causar nenhum problema tão sério de saúde para o seu gato, não, tá? É que realmente o álcool ele arde a pele, né? O gato não vai gostar nem um pouco do álcool molhando a ele, né? E aí realmente, se ele lamber, não que ele vá se intoxicar, mas ele vai acabar ficando alcoolizado, né? Vai arder a língua dele também e tal. Boa tarde, Tainara, tudo bem? Naldo, Sara, beleza? Tô respondendo as dúvidas de vocês aqui que vocês me mandaram para quem me mandou no direct, tá? Eu já vi que o pessoal de sexta-feira não gosta de live. Ó, hoje não tem muita gente aqui conosco. A Bia. Doutor, eu não vou negar que uma vez a Luri pegou a cueca do meu marido e saiu correndo com ela. Ai, colecionando histórias aqui de casos engraçados de comportamentos inadequados dos cães. A Clau. Estou trabalhando muito na área da saúde. É, a Clau é lá da Suíça. Imagina como é que deve estar por lá, hein? Puxa vida. A Kelly, tudo bem? Fala pessoal, beleza? Vai dando aí para mim um coraçãozinho para que avise e novas pessoas possam entrar aqui também. A Tainara me mandou pergunta. A Tainara tá aqui agora, né? Tainara Freitas, vou ler sua pergunta agora, Tainara. Aqui, ó. Doutor, boa tarde. Hoje meu pinscher amanheceu muito cabisbaixo, só que fica deitado. Reparei que os olhos dele estão ficando com muitas remelas e barriga dele está grande. Eu dei a primeira dose do vermífugo no domingo. Domingo passado, eu posso dar de novo? Quando eu dei, saiu muitos macarrõezinhos. Tive até que tirar uma que ficou presa. Já posso dar de novo a segunda? Sim, pode. Depois de 7 dias, pode dar a segunda dose, sim, viu, Tainara? É, uma cautela que você tem que tomar com um filhotinho. Você até mandou umas fotos aqui, ó. Quem não viu a foto da Tainara, ó. Olha aí. Uma questão também aqui, Tainara, é o seguinte. Sempre quando você, não sei se você tá dando ração seca já pra ele, né? Pelo tamanho dele, deve estar dando ração seca já. Só fica atenta pra logo depois que ele comer a ração seca, ele não beber água, tá? Dá um intervalinho. Porque se logo na sequência ele comeu a ração seca, ele já for lá e comer e tomar muita água, aí aquilo empapuça, estende demais o estômago dele, entendeu? Isso não faz bem pra ele, tá? Só essa cautela aí pra você. Quem tá me perguntando aqui?
Isa Oliveira, doutor, boa tarde. O cachorro fica gripado com tosse. Eu tô dando vitamina C ao meu cão. Na verdade, é assim, não é nada semelhante com a nossa. Ele até fica um leve resfriado, tá? Mas não é assim aquela gripe igual a nossa. Não tem nada a ver com a nossa. O resfriado deles é bem diferente. A tosse pode acontecer sim, tá? Pode ser uma traqueobronquite, pode ser uma bronquite, tá? Uma traqueite. Então, só que a gente tem que identificar a causa. Se ele tem alguma alteração. Ficou com pigarro, a veterinária pediu para dar prednisona. Então, prednisona é um antialérgico, né? Então, vai auxiliar aí por algum sinal inflamatório inicial, tá? Depende da causa, o que é que originou isso. Eu sempre aconselho, eu gosto muito de sempre, antes de prescrever tratamento e tal, fazer exames, porque eu tenho certeza do que eu estou tratando, tá? Eu sei que muitos proprietários às vezes não topam, às vezes não gostam de fazer o exame para não gastar dinheiro, querem economizar, mas eu gosto porque eu tenho segurança dele que eu estou fazendo, tá bom? Mas se for só isso, vai resolver, tá? Só uma traqueite, por exemplo. Rebalde Silva. Olá, tudo bem? Estamos ao vivo aqui na live. Entra aqui conosco, eu vou responder para você, senão você assiste gravado depois, tá bom? Posso perguntar por aqui? Numa live você disse que cães não podem beber água de passarinho, pois podem pegar giardia. E eu que troco a ajuda dos passarinhos todos os dias, posso pegar? Troco a água dos passarinhos todos os dias, posso pegar? Se eu confundir a informação, me corrija. Assim, vamos lá, vou tentar explicar melhor aqui, tá? O que acontece? Tá aqui a Rebalde, não? Rebalde Silva? Acho que não, né? Então é o seguinte, essa questão aí de. Eu já vou responder aqui a outra pergunta que a Isa mandou. Não fiz porque está. Ah, entendi. Tá. Não fez exame porque está fechado, né? Tá. Ó, deixa eu responder aqui então a Rebalde. Os pássaros, as fezes deles, eles têm mais pro, eles são mais propícios a eliminarem nas fezes alguns vermes, entre eles um protozoário intestinal, tá? Que é a coccídia, tá? Essa coccídia, né, também é conhecida pela giardia, tá? Como giardia. Então, as aves, elas têm uma grande possibilidade de passar giardia aos nossos animais. Entendeu? Então, por isso que eu tenho um pouco de cautela na hora de deixar os cães beberem a água que esteja exposta a passarinhos que possam vir beber. Então, aquela água que tenha cocô de passarinho, o passarinho veio, mexeu, não é indicada para os cães porque eles podem acabar se contaminando com giardia, tá? Ontem teve alguém que me perguntou também aqui, falando assim: ai, doutor, meu cachorro já pegou três giardia 3 vezes, o que eu faço? Provavelmente ele deve estar em contato com aves, deve estar em contato, às vezes passarinhos estão descendo no quintal comer ração, você deixa a ração disponível, o pote d'água e tal. Então, se tiver muita presença de pássaros, principalmente esses pássaros de cidade, que não tem um cuidado, né, não são cuidados, são animais da cidade, são muito sujos realmente, eles podem acabar contaminando realmente o seu animal. Então, mantenha a distância do seu animal com essas aves aí da cidade. Ah, mas eu tenho um passarinho da gaiola. Os passarinhos da gaiola, eles acabam defecando, jogando sujeira para fora da gaiola, e podem também passar doença para o seu cão. Então, o ideal é que você faça o vermífugo periodicamente no seu cão, e no seu passarinho também, tá? Fazer vermífugo também no seu passarinho. Oi, Bia, tudo bem? Boa tarde. Eu respondi sua dúvida aqui já, viu? Quer dizer, dei risada do que você escreveu para mim aqui no direct, né? Então, atenção a isso, tá? Pássaros podem passar giardia para os seus cães, tá bom? Então, fazer o vermífugo para os pássaros. E não deixar a água do passarinho pros cães. Aí ela perguntou: pega em mim também? A giardia pode passar nos seres humanos, mas não é assim o contato. Ah, peguei no cocô do passarinho, ah, peguei na água sujo. Não. O contato tem que ser: passei a mão na água, não lavei a mão com água, sabão e levei a mão à boca. Aí eu trouxe os ossícios da giardia para dentro da minha boca, entendeu? Então, se você entrar em contato, sujou a sua mão no passarinho, no cocô do passarinho, na água do passarinho que estava com cocô, você não lavou a mão, levou a mão à boca, o ou outro alimento, você se contaminou, você pode pegar giardia assim, tá? Ou você beber essas águas de rio, água de fonte, você pode acabar correndo esse risco, tá? É ambiente externo, né, que tá não canalizado, que pode estar exposto aí, passarinho fez cocô ali, pode passar doença pra gente. Quem me perguntou aqui:
qual a melhor vacina, Nobivac ou Vanguard? Depende da que, a que você tiver mais confiança. Você tem que confiar no seu veterinário. Você confia no seu veterinário? Qual vacina o seu veterinário indica? Que ele indicar, você pode fazer, tá? Eu não gosto de fazer propaganda de vacina aqui, de laboratório, coisa e tal, tá? Então, qualquer uma delas vai fazer um ótimo efeito. Boa tarde, doutor. Tava esperando você entrar. É normal um dog soltar gases a cada 5 minutos? Pode ser ração, odor é horrível, não aguento mais. Pode ser ração. Pode ser que ele esteja comendo a ração, comendo muito rápido. Pode ser falta de exercício físico. Pode ser que você esteja tá dando muito ossinho, bifinho, petisco, outros alimentos, tá? Tem essas variáveis, mas acontece assim, principalmente algumas raças, o bulldog, pitbull, tem maior tendência a produzirem mais gás, tá? Geralmente porque eles abocanham a ração e comem engolindo muito ar. E se eles engolirem muito ar, isso pode acabar virando gases realmente. Eric, boa tarde. Minha cadela está tendo muita remela. Limpo 2, 3 vezes por dia com soro fisiológico. Normal isso? Não, não é normal. Verifica as vermífugos. Não era às 17h30? Ah, nem sei. Eu acho que era às 4h30. Deu umas 5 horas. Eu falei, vou entrar aqui já para responder. Como sempre, já tá me dando fome essa hora aqui. Aí, a hora que eu vejo que tá me dando fome, eu falei, é hora de fazer a live. Se bem que o pessoal entra mais tarde, né? O ideal era eu tomar café primeiro para depois eu vir aqui fazer a live. O ideal era começar a live umas 6, 6h30. Até porque agora tá pitando meu celular um monte aqui. Todo mundo fazendo live essa hora. Tem uma galera fazendo live essa hora, 5 horas da tarde. Competição aumenta e aí diminui as pessoas assistindo meu vídeo. A galera prefere assistir outros assuntos do que tirar as dúvidas aqui. Mas então, Eric, essa questão aí do secreção ocular, você tem que ver se o vermífugo está em dia, vacina em dia, alimentação de boa qualidade, se ela não tem alguma úlcera de córnea, se ela não tem algum machucado no olho que possa estar produzindo essa secreção. Deixar o pote do cachorro no pátio, como vou saber se os pombos. Então, você não pode deixar o pote no pátio. Tenta deixar em um lugar mais isolado, um lugar mais fechado, entendeu? Porque senão é quase certeza que eles vão acabar indo lá. E aí sempre dá uma olhada, ver se a água tá muito suja, se a água não tem muita sujeira e tal. Se tiver muita sujeira, aí é mais fato que possa ter tido contaminação. Doutor, assisti o vídeo seu. A Luli passeia conosco de coleira. Eu havia comprado um peitoral e ficou apertado. Posso continuar com a coleira? Ela só usa por enquanto. Pode continuar a coleira. O importante é que você eduque o seu cão, tá? O importante é que ela não fique puxando a guia, que ela respeite as ordens que você dê. Se ela estiver respeitando, você pode usar até um barbante se quiser. Não precisa se preocupar com isso. O problema é você querer sair para passear com um cão que não respeita e ficar puxando, puxando, puxando. Aí você fica lá e você pode enforcar. Você fica puxando ele aqui, aí machuca a traqueia do cão. Aí tem pessoas que vão falar: ah, meu cachorro tá tossindo depois que eu fui passear, porque você puxou demais. O cachorro não estava preparado para passear, ele não foi educado para isso. Eu estava esperando o notebook, não apareceu. Fernanda, tudo bem? Fernanda Calilha. Opa, o que eu fiz aqui? Cancelar. Quase que eu bloqueei aqui, ó. A Cristina Rodrigues. Minha cachorra está se lambendo muito, é normal? Não, não é normal. Alguma coisa está acontecendo aí, ó. Cristina. O que será que aconteceu para ela estar se lambendo desse jeito, hein? Deixa eu ver aqui se eu respondi todo mundo. Aqui. Principal. Miss Lene Moraes. Fala, Miss Lene, tudo bem? Estamos ao vivo aqui na live. Entra aqui conosco, vou deixar sua resposta gravada aqui. Bom dia, tenho um pincher de 2 anos e essa semana adotei um cão de 1 ano e meio. O meu pincher não aceita ele e fica brigando. Ontem o pincher ficou machucado. Você pode dar dicas do que fazer para melhorar o relacionamento entre eles? Relacionamento entre cães. Tem vídeo mais completo lá no canal, tá? Lá no YouTube falando sobre isso. Mas a grande dica é paciência. Você precisa ter paciência. Se você educou um cão, fica mais fácil você educar o outro. Só que geralmente as pessoas não educam nenhum cão. E se você não educa nenhum cão, aí você se dana com maus comportamentos do seu cachorro, tá? Então, essa questão de você introduzir um novo animal na sua casa, ela depende de muita paciência e dedicação da sua parte.
Então você primeiro tem que respeitar a hierarquia da casa. Então, por exemplo, você sabe que você já tem um cão, ele é mais velho. Então, quando você chega em casa e vai fazer carinho no cão, não faça carinho no cão, no cão que acabou de chegar, no cão mais novo, no cão filhote. Faça primeiro carinho no cão mais velho. Somente depois disso você vai lá e pode fazer carinho no mais novo. Por quê? Porque se você fizer o contrário, você está quebrando a hierarquia natural, a hierarquia natural da natureza. Que é o quê? Que é você estar mostrando que... Porque quem come primeiro é o líder. Quem recebe carinho primeiro é o líder. Quem recebe atenção primeiro é o líder, entendeu? Então, se o cão, o lobo, ele sai para caçar e ele traz lá um alimento, ele caçou lá uma presa para trazer para a matilha, ele que caçou tem o direito a comer primeiro. Depois que ele comeu, se saciou, ele sai de perto e aí os outros que auxiliaram na caçada têm direito a comer. Depois que esses outros comeram, aí eles levam o que sobrou para a matilha, para o restante da matilha poder comer. E aí quem come primeiro? Come primeiro os mais fortes que estão lá, entendeu? Então é sempre nessa ordem. Então essa questão de comportamento em casa, do seu cão, para você introduzir um outro cão, é você ter esse conhecimento de fazer primeiro carinho nos mais velhos, todos os dias passar uns 15 minutos ali agradando os dois, mostrando, deixando eles se verem, pegar pano, paga um paninho, uma camiseta, esfrega bem no cão mais velho, deixa com o mais novo, para ele dormir com esse pano, um pano do que o mais novo dormiu pro mais velho, entendeu? Você troca, então deixa ele dormir com um pano, cada um dormindo com um pano na sua caminha, e aí no outro dia você inverte, para que eles vão começar a se acostumar a sentir o cheiro de um e outro, e aí isso vai fazendo com que eles comecem a ter um comportamento melhor. Tem um vídeo mais completo lá no YouTube, tá? Recomendo vocês assistirem lá para quem tá com esse problema. Deixa eu ver aqui, Sabrina, deixa eu mandar aqui. Oi Sabrina, estamos ao vivo aqui na live, entra aqui conosco, ou senão vou deixar a sua resposta respondida e depois você assiste mais tarde. Meu gato, ele não tá comendo nem bebendo, não anda e tá com dificuldade de fazer cocô. Gravíssimo caso aqui da Sabrina. Um gato que não come, não bebe, não anda e não faz cocô, tá? Se o animal não come, é mais claro que ele realmente não vai acabar não fazendo cocô, tá? Agora, gatos, a gente tem um grande problema. Se o gato não é castrado, se o gato sai à rua, se o gato não come apenas ração, tá lascado, tá? Porque aí gato que pode ter doenças virais, são gatos bem mais complicados. Então, assim, aí não tem jeito. Eu não tenho como ajudar uma pessoa que não castra o gato e deixa o gato sair na rua, tá? Porque aí as variáveis são enormes, que é um gato que pode ter doença FIV-FeLV, pode ter doenças renais, depende da idade. Então, são N fatores aí. Doutor, cadela que pega cria no primeiro cachorro que a cruzou ou... Pega cria de vários, pode pegar cria de vários. A cadela é uma fêmea plurípara, ou seja, ela pode ter vários filhotes, tá? E nesses vários filhotes, ela pode ter crias de vários machos. Ela ovula, ela tem vários óvulos, ela ovula muito, né? Então, quando ela ovula com vários óvulos. E nesses vários óvulos, ela pode receber vários espermatozoides viáveis. Ela pode ter vários filhos de vários pais diferentes, vários machos diferentes, entendeu? Por isso é tão complicado. Ó, eu já atendi muitas vezes casos assim, ó. Eu vou contar uma historinha pra vocês uma vez. Uma vez na faculdade, eu tinha um cara que morou comigo na República e ele queria, porque queria uma bulldog, tá? Ele queria uma bull terrier. E ele foi lá e comprou uma bull terrier branca. Raika, chamava Raika. Imagina se ele tá assistindo aqui, o Michael. E aí, o que aconteceu? Ele pegou a cachorra, a Raika, uma bull terrier purinha, linda cachorra. E não sei o que, queria porque queria cachorro. Aí ele pegou e queria cruzar a cachorra. Aí ele cruzou a cachorra com um outro bull terrier lá, tal, um outro macho, porque ele queria tirar filhote, né, e tudo. Aí beleza. Só que onde a gente morava, o muro era baixo. E aí um belo dia, um vira-latinha na faculdade lá, que andava por tudo, a faculdade inteira. Ele não tinha dono, mas ele comia em todas as repúblicas lá. E aí um belo dia, esse cachorrinho foi lá e pulou em casa e pegou a cachorra dele. Mas cara ficou bravo. E aí falou, agora não tem o que fazer, né? Tem que esperar nascer. E nasceu.
Nasceram cinco filhotes, se não me engano. Nasceram três com a cara do vira-lata e dois com a cara do Buterrier. Então é perigoso, acontece muito isso aí, infelizmente. Muita gente descuida disso. E eu falo, pessoal, castra, castra, castra. Negócio de tirar a cria é para quem é profissional, para quem tem canil, para quem tem cuidado, para quem realmente fica lá atendendo. Não é para qualquer um querer ficar fazendo isso aí em casa, não recomendo. Tem uma poodle de quase 3 anos que pesa 5,2 kg. Qual seria a quantidade em gramas de ração que eu devo dar a ela? Ó, não tem como eu saber, tá? Você tem que olhar no verso da embalagem da ração. Eu vou fazer uma coisa aqui para vocês entenderem. Ó, não sou de fazer, não sou de fazer propaganda, tá? Mas vamos achar aqui, ó. Vamos pegar. Fala a ração que você dá aí. Cadê aqui a Elisa? Fala, Elisa. Qual ração que você dá? Fala o nome da sua ração aí. E fala que cachorro que é poodle, né? Poodle. Fala aí, vamos tentar fazer aqui ao vivo na prática para você. Golden. É isso? Golden, ração. Golden. Golden ração. Então, ó. Golden Fórmula. Certo? Essa aqui que você dá, né? Então vamos abrir aqui pra gente ver se tem a composição dela pra você entender como é que a gente vai fazer. Ó, ao vivo pra vocês aqui. Especificações. Descrição. Ixi, quer ver que não vai ter aqui? Golden Fórmula. Vamos ver se eu acho aqui para eu fazer ao vivo para vocês aqui, ó. Vamos lá. Eu acho que não é essa, apareceu o outro aqui. Cães filhotes, não. Puxa, não. Deixa eu ver se eu acho pelo computador aqui, porque pelo celular é muito ruim de achar. Deixa eu colocar aqui, ó. Vamos lá, fazer ao vivo aqui pra vocês hoje, hein? É adulto o seu poodle, né, Elisa? Vamos lá, vamos lá. Vamos calcular aqui para você então a Golden Fórmula Premier Golden Fórmula Cães Adultos. Aqui, Golden Fórmula Cães Adultos. Guia Alimentar. Calcule a quantidade ideal. Ó, olha que bacana, ó. Os próprios sites já tem aqui, viu? Ó, pra você dar uma olhada, ó. Tá vendo? Ele já disponível. Deixa eu virar a câmera aqui, como é que faz aqui, ó. Olha só, dá uma olhada aqui, ó. Eu entrei aqui no site do fabricante, tá? Ó, no próprio site do fabricante aqui, ó. Entendeu? Aí eu desci aqui embaixo, ó lá essas barrinhas aqui, ó. Guia alimentar, indicações, composição, ó. Quantidade ideal. Então a gente vai colocar o peso ideal, 5.200. Ou se é 5,2, vamos ver aqui. Oferece cookie? Não. Calcular. Vamos ver se ele vai calcular aqui. Aqui, ó. 86 gramas ao dia. Entendeu? Entenderam ou não? A quantidade de ração, como é que a gente faz? Então, seria mais ou menos isso aí, em torno de 86 gramas, ó, o valor quantitativo necessidade energética do seu cão ou gato pode variar conforme a idade, porte, raça, sexo, nível de atividade, estilo de vida, status. Exatamente isso, entendeu, Elisa? Ah, talvez eu tenha pegado, eu peguei, ó, deixa eu ver se eu acho aqui as raças pequenas. Seleção natural, não, cães,
Produtos para adultos. Mas é isso aí, acho que você entendeu, né, a coisa aqui. Eu vou tentar entrar aqui, mas eu vou ir respondendo as outras dúvidas aqui. Quem mais me mandou dúvida aqui? Tem um filhote de 2 meses, tomou a primeira vacina e ficou caroço, normal? É normal, tem um vídeo no YouTube falando sobre isso aí. Reação vacinal, demora uns 30 dias para sumir. Minha pitbull está grávida, quanto de ração devo dar e qual seria a ração melhor para ela? Ração de filhote e a quantidade é exatamente igual que eu estou mostrando para você aqui. Você tem que fazer. Na própria, no verso embalagem da ração, vai marcar lá para você quanto de ração você precisa dar para ela, baseado em cima do peso e idade dela, tá? Lully tem 2 anos, ela come Royal Canin. Até quando ofereço esse tipo de ração para ela? Até os 7, 8 anos. Aí ela, com 7, 8 anos, ela começa a comer a ração de sênior para cães idosos. Minha cachorrinha está com umas manchas vermelhas. O que poderia ser? Não sei. Não sei, alergia, dermatite, tantas coisas, viu? Problemas de pele, aí vocês me complicam. Só de responder, só de pergunta assim, não dá para identificar não o que tá acontecendo. É, pessoal, de sexta-feira o pessoal não gosta de vir pra live não, ó. Já vi que entra, ó lá, a Marli. Marli, boa tarde, tudo bem? É, acho que é isso mesmo, deixa eu ver aqui. Cadê a Elisa? A Elisa sumiu? Não falou mais nada, Elisa? Deu certo aí, Elisa? Você entendeu o negócio ou não? Isso, pessoal, dá coração para ajudar aí a entrar mais gente aqui com a gente. Geralmente após os passeios, meu cachorrinho toma muita água e acaba vomitando. Essa água logo depois. É, assim, é comum. Eu não gosto de deixar que o cão beba muita água assim em grande quantidade logo depois do exercício físico. Porque, entendeu, Elisa? Você entendeu, ó, o cálculo aqui ou não? O que acontece? Quando o cão está praticando exercício físico, o corpo ele entende que você está precisando de circulação sanguínea nas patas. Então ele manda sangue para as patas, para os membros, para que você ele possa correr, para que ele possa se movimentar. Então, o organismo ele não está pensando em fazer digestão, ele não está pensando em alimentação. Então, quando seu cão chega cansado e ele bebe muita água, o estômago dele está pequenininho. Aí ele não está acostumado a ficar com aquele estômago pequenininho. Então ele bebeu muita água, o estômago tenta distender rapidamente, assim aí ele não consegue manter. Aí ele pressiona e acaba colocando o líquido para fora, tá? E aí por isso às vezes ele tem esse quadro de vômito. Na verdade é uma regurgitação, né? Porque nem chegou a ter processo digestivo, tá? Então isso acontece realmente. Então geralmente o que eu faço? Oferece uma pequena quantidade de água logo depois que você chega dos passeios, entendeu? Ou pelo menos acalma primeiro ele. Não, quando você chegar e você vê que ele está muito cansado, você começa a caminhar bem devagarzinho para que ele vá acalmando aos poucos, sem parar de fazer movimento. E aí dá tempo da circulação ir voltando ao normal, e acalmando. E aí sim você pode oferecer a água para ele, mas oferecendo aos pouquinhos. Não deixa ele comer, tomar grande quantidade, não deixa ele comer logo depois dos passeios, logo depois do exercício físico, tá? Porque isso não faz bem para ele, tá bom? E deixa eu ver aqui. Então, Bia, realmente eu não sei, mas é meio doido esse negócio do Instagram, por isso que eu também não entendo muito bem. Ela não vai pro Instagram, ela só fica no celular. Por isso que dá um trabalhão pra mim conseguir baixar. Porque eu não consigo baixar ela também por causa disso, pra colocar no YouTube. Ela não aparece lá. Que eu tentei tal aquele programinha pra gravar a tela do computador, eu tenho, mas no computador não aparece a live. É difícil, tem que colocar um outro simulador de Android para conseguir baixar lá, é uma complicação. O que faz o pet roer as próprias unhas? Estranho isso, doutor. Pode ser estresse, geralmente é isso. Ansiedade, estresse, entendeu? É o que faz. Ele começa esse comportamento e diversos outros comportamentos indesejados. Ah, pessoal, até bom você me perguntar isso aí. Deixa eu passar uma coisa para vocês.
Eu coloquei hoje aí, não sei quem viu, quem não viu, me ajudem a divulgar isso. E vou fazer um super aulão, tá? Então eu tô fazendo essas lives para vocês, respondendo as dúvidas de vocês. Mas aí fica muito disperso o nosso assunto, porque eu respondo dúvida de cio, daqui a pouco eu respondo dúvida de alimentação, aí falo sobre o carrapato, aí eu falo sobre o coronavírus, então fica muito disperso. Então eu montei uma aula, tá? Um grande aulão para como você faz para você ter um cão super saudável. Algumas pessoas receberam, eu fiz um impulsionamento, né, da publicação, algumas pessoas receberam um anúncio disso, outras pessoas estão seguindo a gente pelo YouTube, estão recebendo vídeo. Então eu vou fazer essa aulão, vai ser no dia 9, dia 9 de abril, vai ser esse aulão às 8h30 da noite. Só que eu não vou fazer ele aberto para o YouTube, eu vou fazer ele fechado, apenas para quem tem interesse realmente em participar, tá? Então, por isso, eu estou pedindo para quem quiser participar desse aulão, e até para mim poder mandar a informação exata, quando vai ser e tal, vocês têm que se inscrever no link da bio. Então, na minha bio aqui, do Dica do Veterinário, tem um link para vocês se inscreverem. Vocês vão se inscrever, deixar o e-mail de vocês, para vocês receberem a notificação quando na nossa aula estiver no ar, entendeu? Para você vai receber, vai ter que fazer a confirmação que você realmente vai participar, tá? E aí no dia 9 de abril a gente vai fazer o aulão, tá? Sobre o cão super saudável. São os principais temas que você vai utilizar para você prevenir doenças do seu cão. Os motivos pelo qual fazem com que o seu cão fique doente, com que o seu cão acabe tendo que ir pro veterinário. Os principais motivos, a gente vai abordar todos eles lá no nesse aulão, tá? Quem não tá inscrito, se inscreve lá. No link na bio, beleza? Deixa eu ver aqui, quem me mandou aqui? Combater o estresse do cão? Eu postei ontem esse vídeo, Renata. Falei ontem sobre esse vídeo. Você vai ter que diversificar formas de alimentar ele, colocar alguns comedouros que ele não coma rápido, brinquedos com garrafa PET, colocar a ração dentro de meias. Tem várias técnicas. Passear mais com ele, praticar alguma atividade física, brincar de disco, brincar de bolinha, correr em parques, iniciar alguma aula de adestramento. Tudo isso faz com que ele canalize o conhecimento e a expertise dele, para que ele não se estresse tanto, tá? Como marcar amigos para ver a live ao vivo? Tem que mandar o link para eles, tá? Mandar essa aqui você tem que clicar no aviãozinho. Aqui embaixo tem um aviãozinho. Você vai clicar nesse aviãozinho e mandar para as pessoas, tá? Aí vocês vão convidar essas pessoas para virem ver a live. E vocês podem também depois repostar, tá? Então vocês podem, por exemplo, dar um print na live, né? Dar um print aqui na live e depois vocês repostam lá, colocam o arroba Dica do Veterinário, tá? Que aí outras pessoas podem ver e começar a entrar. Eu tô tentando fazer a live todos os dias por volta das 5, 5h30 da tarde pra poder responder as dúvidas de vocês, tá? É mais fácil responder aqui por live do que ficar respondendo por story lá, porque ele tem um tempo limitado. Ah, eu às vezes não me dou bem com o Instagram, não, mas vou aprender. Meu cachorro São Bernardo é idoso e está tossindo. O que pode ser? Mas ele se alimenta bem, está bem ativo. Se a tosse for produtiva, se você vê que ele tem a tosse, aquela tosse meio que catarrenta, aquela tosse meio produtiva mesmo, sabe? Que você vê que ele tem alguma coisa na garganta, no pulmão, aí pode ser alguma questão respiratória, pulmonar, até alérgica. Agora, se for uma tosse seca, pode ser uma inflamação da traqueia, uma traqueite, ou pode ser até mesmo alterações cardíacas, aquele coração grande. Minha Meg entrou no cio dia 14 de julho e até agora não entrou mais. É normal? Ela deve ter entrado já, tá? Não dou vacina a ela para evitar. Então, ela deve ter entrado no cio, só que você não percebeu. Aquele cio silencioso que a gente chama. Ou cio seco, tá? Ela entra no cio a cada 6, 7 meses no máximo, tá? Eu recomendo a castração para evitar esse tipo de problema. Que as pessoas não castram. Fica esse cachorro entrando em cio, entrando em cio, entrando em cio. Chega uma bela hora que ela não entra em cio, você não percebe e ela já está com uma infecção uterina, câncer de mama, tumor de ovário, essas coisas. Minha cachorra está com score 4 e 5, tá bom? Não tá bom. Tem que ser o score 3, tá bom? Tem que ser o score 3. De 0 a 5, de 1 a 5, score 3. É o score intermediário, é o score saudável, tá? Se você estiver falando na escala de 0, de 1 a 10, aí ela tá leve, aí ela estaria correta. Mas geralmente o score que a gente usa, o score corporal, a gente avalia o score de 1 a 5,
Então, se for de 1 a 5, entre 4 e 5, ele está tendendo à obesidade. Meu Yorkshire está com um bafo horrível. Eu respondi sua dúvida no começo da live, tá? Você vai ter que fazer uma tartarectomia. Não vai adiantar você ficar fazendo, utilizando ossinho, utilizando enxaguante bucal, essas coisas não vai resolver. É igual a gente tentar utilizar enxaguante bucal e não escovar os dentes, tá? Não vai resolver. Tem que procurar o veterinário, fazer a tartarectomia, raspagem realmente das placas bacterianas ali do tártaro, entendeu? Só assim vai resolver acabar com o mau hálito do seu cão. Moro em São Paulo, minha cadela tem 16 anos e venho notando que às vezes as patas traseiras caem, tipo sem força. Gostaria de uma explicação. Pode ser alguma debilidade neuronal, tá? Algum pinçamento de coluna. Teria que fazer um raio-x de coluna total, tá? Um check-up geralmente que eu recomendo. É, ela tá trocando os dentes? Não, então não é tártaro dentário. Então ela não está com mau hálito, ela está com hálito normal de cachorro. O cachorro nunca vai ter o hálito gostoso, aquele hálito agradável, como o hálito Colgate. E ela sempre vai ter um hálito mais forte, porque eles comem ração, comem a matéria orgânica, né? Que forma a matéria orgânica por causa da alimentação, tá? Então, trocando os dentes, ela tá por volta dos 4, 5 meses ainda, então, trocando a dentição. Então, essa questão do que a Elizabeth mandou aqui, pode ser, faça um check-up na sua cadela. Avaliação cardíaca, avaliação pulmonar, raio-x, né, de tórax e raio-x de coluna total. Só ver se não tem algum pinçamento de nervo, tá, que possa estar causando isso. Doutor, compartilhei o vídeo no meu history e a clínica veterinária aqui viu. O canal tá crescendo. Que legal. Isso aí. Vamos junto. Então ajuda aí que quanto mais o canal crescer, mais eu vou focar realmente em produzir conteúdos para vocês. Meu Shih Tzu 3 anos está coçando as patas no período noturno. Ele está tentando chamar sua atenção. Pode verificar alguma coisa que está acontecendo na sua casa para ele querer chamar sua atenção. É o Ticano, beleza? Boa tarde. Chiara, Suelen. Esclareceu, Elisa? Beleza, beleza. O intuito nosso é exatamente esse. Quanto mais pessoas entrarem aqui, mais dúvidas a gente esclarece. Maior o nível de conhecimento das pessoas, quantas mais as pessoas conhecerem e souberem cuidar do seu animal, melhor vai ser, porque a gente reduz o número de maus tratos e abandonos dos cães. Os pets também têm compatibilidade sanguínea? Tem, eles têm os tipos de sangue também, mas a gente não leva tanto isso em consideração, tá? Porque geralmente o caso de transfusão sanguínea é mais emergencial, e aí nesses casos a gente troca o sangue e aquilo que a gente tiver na mão, tá? E aí é mais, eles têm menos reações do que o ser humano, tá? Os fatores sanguíneos são diferentes do ser humano, tá? Mari, boa tarde, pessoal, beleza? Deixa eu só ver uma mensagem que me mandaram aqui. Mari Pires chegou. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma mensagem aqui do pessoal. Bom, pessoal, eu acho que é isso aí por hoje. Por hoje é isso aí, beleza? A Rebalda aqui, ó, Rebalde Silva e a Miss Lene. Eu respondi as dúvidas de vocês. Você chegou e tava saindo. Eu respondi no começo da live as dúvidas de vocês. Assim que eu encerrar a live aqui, aí vocês assistem ela desde o começo, tá? Que aí vocês vão ver as dúvidas que eu respondi de vocês. Eu não lembro de cabeça aqui agora o que vocês me mandaram. Mas eu respondi bem no comecinho.
tá? Pessoal, tem vídeo novo lá no canal do YouTube. Amanhã também vou postar um outro vídeo novo. Segunda-feira tem um outro vídeo falando sobre remela, tá? Nos cães, que é uma dúvida que as galera, o pessoal me perguntou bastante. E daqui a pouco vou terminar de preparar o vídeo de resposta aos comentários que vocês fizeram lá no YouTube também, tá bom? O YouTube fica um pouco mais organizado os vídeos, por isso que eu gosto mais de lá do que aqui. Aqui acaba ficando meio confuso. Deixa eu ver aqui quem mais tem dúvida aqui. Quando paramos de brincar com a Luli e ela faz um chorinho, voltamos a brincar e ela para. É birra? Sim, é birra. Meu Shih Tzu 3 anos anda coçando as patas no período noturno. Isso é estresse? Provavelmente. Doutor, castrei minha Xuxi 6 meses. Só que ela está muito mole, comeu um pouco, só bebeu um pouco de água. Só que ela não está fazendo xixi nem cocô. Castração foi ontem. Você vai ter que confirmar com o seu veterinário se está tudo bem ou não, tá? Se ela não comeu, se ela passou, ela fez jejum para fazer a cirurgia, ela demora realmente um pouco mais para fazer o cocô. Mas a urina, se ela tiver tomado bastante soro, tiver hidratada, é para ela voltar a fazer normal. Repete aí só onde tem que se inscrever. Onde tem que se inscrever? Ah, para o aulão do dia 9 de abril, você vai entrar no link da bio. Na minha bio, assim que a gente terminar a live, você entra lá na bio, né? Ó, a página principal lá do meu perfil, Dica do Veterinário. Tem um link lá, tá? Tem um link lá. Se eu não me engano, o link é dicadoveterinario.com.br/aulão. Mas confirma lá, tá lá o link. Aí você vai clicar e vai se inscrever para você participar do aulão, tá? Que a gente vai fazer dia 9 de abril. Doutor, só um adendo. A questão do cão ficar lambendo as patas pode ser diversos fatores, como estresse, tédio, fungos, produtos químicos usados na limpeza também, carrapato, picada, insetos, etc. Sim, é o Ticano. É que no caso do cachorro lamber somente à noite, né? Talvez eu tenha entendido errado, mas o que eu entendi é que ela está lambendo apenas à noite. Se ela não lambe durante o dia, ela só lambe à noite, é porque provavelmente é estresse, é o horário que ela está percebendo que você está ociosa e ela quer chamar a sua atenção. Entendeu? Porque quando é picada de carrapato, fungo e outras alergias, ela coça o tempo inteiro, independente do horário, entendeu? Porque está sempre irritando. Agora, se ela só coça em alguns horários, geralmente quando ela vê que você está ocioso, ela percebe você, aí é por causa do estresse. Quem mais aqui? Achou aí, Elisa? O link é na bio, tá? A nossa página principal lá onde tem o nosso feed, todos os quadrinhos, as fotos. Aonde você clica para curtir, para me seguir, é lá. Tem lá. Qual pergunta o senhor respondeu? Aquela que ela pegou a cueca. É, eu falei exatamente isso aí. Você falou, dei risada aqui na live quando você falou isso aí, que ela pegou a cueca do seu marido. Cada uma, hein, pessoal? Vou olhar lá. Pessoal, eu vou encerrar por aqui, tá? E por hoje é só. Espero vocês na próxima. Acho que fim de semana talvez eu volte aqui para responder mais algumas dúvidas de vocês. Compartilhe o nosso perfil, compartilhe os nossos vídeos, nossos materiais. Acessem também lá o nosso YouTube, tá bom? Para que a gente possa poder ajudar e responder cada vez mais dúvidas das pessoas, beleza? Quem não se inscreveu, se inscreva para o nosso aulão dia 9 de abril. Link na bio, tá bom? Não vai ser aberto, vai ser apenas para quem está inscrito, tá bom? Pessoal, um grande abraço para vocês, até mais!